Salve galerinha, vem cá, vamos lá, você vai mostrar pra nós como você vai engraxar aí pra nós aí. Vamos dar uma engraxada aqui no bruto aqui. Enquanto isso eu vou falar algumas coisinhas pra vocês aí, ó. Estamos aqui na Pajeú, já no norte de Minas. O menino já meteu a graxa ali, ó. Tá vendo ali, ó? Engraxadeirinha. Vai dar uma engraxada geral aqui. Galera, falar uma coisinha pra vocês aí, não é uma coisa bem técnica, mas é uma coisa que às vezes a pessoa ouve e não sabe. Lembrando sempre falar isso pra quem não entende quase nada de caminhão. Isso aqui é o cardan, gente, ó. Você conhece o cardan? Isso aqui, ó. Esse é o cardan. Toda a força gerada pelo motor, toda a força motriz do caminhão que vem pra cá, não sei se é esse o termo técnico que usa, ela vai pro cardan. É daqui, desse cardan, que vai passar a força pra tração, as rodas. Eu tô falando de uma forma bem simplificada que é para vocês entenderem. Então toda a força gerada pelo motor ele vai passar para esse sistema que chama-se cardan. Esse é o cardan. Aqui é uma cruzeta, tem umas que são blindadas. Eu acho que essa aqui é blindada, né, Nego? É blindada. É blindada, então ela já tem engraxa dentro permanente. Então ela não precisa engraxar. E tem outros que tem as engraxadeiras, que daí você precisa engraxar também. Olha lá, ele tá fazendo engraxando ali, ó. O sistema. Já solta o graxa lá pra cima. Vai engraxar tudo aqui. Então o que não tá falando pra vocês? Isso aqui, ó, é chamado de cardan. Toda a força do motor ela passa por uma série de processos de engrenagem, coisa errada toda. E vem aqui pro diferencial, ó, onde é feito a transmissão da força do motor. Que gera no motor, passa para esse sistema aqui que é o cardan, que é onde faz o caminhão andar, rodar. A força dele vai vir aqui para dentro dessa caixa, tem uma complexidade grande ali de engrenagem, gramalheiras, etc. E daí é onde que vai vir a força de lá pro motor, do motor para pelo eixo cardan. Acontece de quebrar isso, acontece de torcer, tanto que vocês verem, tem até um protetor aqui, ó, que caso às vezes estourar uma cruzeta dessa aqui, pode, aqui tem cheio de rolamentinho dentro, toda uma complexidade, então ele daqui, ele pode cair, caída e o caminhão fica nulo, aí vem aqui, ó, cai aqui, fica aqui pendurado, ó, isso aqui é pra tirar o ar, ó, às vezes tem sujeira dentro, tem água, às vezes é bom esgotar, ó, ó. Viu? Tem uns que saem um monte de água ali dentro. Alguns lacres aí, ó, pra que a pessoa não mexer, alterar algumas coisas do apoio da caixa, né? Que é o filtro. E vários sensores, várias coisas aqui. Então, o que acontece? O motor tá lá. Isso ali é o kart, ó, onde vai o óleo do motor. Certo? O motor gera uma força, ele passa pra caixa, que é essa aqui. Que é tudo também um complexo. E tem muitos termos técnicos usados. E dentro dessa caixa, que é um formado por várias engrenagens, gramalheiras, ele vai transformar aquilo lá, a força que o motor fez, para esse eixo cardan aqui, ó. Que quebra, entorta, desalinha. Tudo isso faz. Tem gente que retifica, troca. Essa é a capa do cardan. É resistente? É resistente. Só que é o seguinte. É como se fosse uma manivela. Quando você pega algo pesado para girar numa manivela, por exemplo, você pega uma coisa bem pesada assim, ó. Vai girando a manivela, tá pesado. Aí depois que você embala, ele vai ficando mais leve. Vai ficando bem mais leve. E assim vai funcionando o sistema da gramalheira dentro ali, conforme você troca de marcha e tal. Então o que é que acontece? Aí a pessoa pensa, nossa, deve ser feito de adamantium. O cardan, não, ele é feito de um material normal, aço e tal. Só que a força que vem de lá pra cá passa pra ele através de todo o sistema de caixa, vem pro diferencial, que tem mais um sistema. Aqui é onde você coloca o óleo no diferencial. Aí ele passa por todo o sistema diferencial. Beleza lá, parceiro? Ah, beleza, tranquilo. Ele passa por todo, vem pro sistema diferencial aqui. E daí ele vai passar a força pro eixo e pro pneu, pro caminhão poder rodar, tá bom? E essas marcas aqui, é tudo peça marcada, isso aqui dificulta um pouco o roubo.
Então essas pontinhas que vocês veem na lata, no caminhão, tudo que é peça, chama-se caminhão carimbado. Isso dificulta para o ladrão, porque ele fica com as peças marcadas e dificulta para vender. Tá vendo ali, ó? Tem a placa e o chassi, todas as peças do caminhão. Então, como eu falei, o cardan, ele trabalha dessa forma assim. A força vem para lá e aqui lá, depois que você embala ele, por isso que tem as marchas pesadas, ela vai saindo devagar, vai saindo mais lentamente. Se você tiver parado numa subida e você der um soco muito forte, ele pode quebrar o cardan, pode estourar uma cruzeta. Às vezes começa a fazer barulho aqui, algum rolamento da cruzeta tá com problema também. Tem mais outra cruzeta aqui, ó. Tem outro caminhão que ele é traçado, tem mais um cardan. Então isso aqui tem que estar sempre observando, olhando, para vocês verem. Então o que é que acontece? Às vezes se você pega aí numa subida, ou dá um tranco forte, muito forte, ele pode estourar aqui, ó, cruzeta, o cardan. Então sempre sair lentamente, respeitando a velocidade e a força do caminhão, para que evite quebrar o cardan, entortar, desalinhar, essas coisas. Então, repetindo, o motor faz a força, vem para a caixa, vem para todo um sistema de engrenagem, toda uma complexidade, passa para o cardan vai para o diferencial, passa para as rodas e aonde que gera a força que vem, que faz o caminhão rodar e andar. E é como eu falei, é toda uma situação complexa e o eixo cardan, ele é forte, sim, ó, você pode ver, ele é praticamente maciço, mas é como se fosse uma manivela. Você pegar tipo uma máquina de moer cana ou qualquer coisa, vai fazer assim. No começo ela começa a ficar pesada, né? É como se fosse a primeira marcha do caminhão. É pesado, é pesado. Aí conforme você vai embalando, ele vai ficando leve, vai ficando leve, vai ficando leve. E é assim que força o cardan. Chega um ponto que o cardan jamais nem faz tanta força assim, né? Por causa que ele só vai servir de ligação para girar a parte que fica lá dentro do diferencial. Ele vai passar sempre a força para cá. Isso aqui ele fica girando praticamente o tempo todo. E aqui tem toda uma complexidade das engrenagens e aonde que funciona. Aqui é os filtros e tal, o kart. É muito bom sempre dar uma olhada, ver se não tem nenhum um parafuso solto, essas coisas nada toda aí. Tá bom, galera? Fica a dica aí para vocês. E lembrando que isso aqui é para quem não conhece nada do sistema assim de caminhão. Não é para quem já mexe, faz isso. Valeu, dá um like no vídeo, curte aí o canal, se inscreva e fica atento às novidades aí. Sem saber também, o caminhão tá acusando lá dentro é nível do líquido da embreagem baixa. Fica aqui, ó, atrás, perto da caixa, ó, esse reservatório. O parceiro vai dar uma olhada, ou é só algum sensor, alguma coisa, ou realmente ele está baixo. Aí a gente vai ver isso agora. Tem uma peneirinha lá. Será que essa peneirinha saia? Não tem óleo não. Quer subir aqui? Sobe aqui que eu acho que você vê melhor, viu? Vai ter que sentar aí, fazer alguma coisa pra dar uma olhada. Ele fica acusando lá dentro no sistema que o nível do fluido do líquido da embreagem tá baixo. Então ele tem que olhar ali. Ver se eu precisar completar ou não. Não, não.